Nesta terça-feira, o Flamengo apresentou o atacante Leandro Amaral. Após o coletivo na Gávea contra o Bom Sucesso, o jogador de 32 anos falou sobre o recomeço de sua carreira. E eu tenho certeza que vai dar tudo certo. É ter um pouquinho só de paciência, principalmente no início do trabalho, né? Precisa aí recuperar um pouco da confiança, fazer um trabalho de força muscular. Sem jogar desde o ano passado, Leandro Amaral se emocionou ao lembrar do período de recuperação e revela que só não desistiu pelo apoio que teve da família. Não é fácil não o que eu passei, jamais pensaria que eu ia passar por uma situação dessa. Mas assim, eu tenho uma família linda, maravilhosa, que não deixava com que isso acontecesse, né? Quando eu ia abrir a boca para falar uma palavra, Eita merda. A minha esposa, meus filhos, o Rato, né, e os médicos, né, o Davi Wippe e o Moisés Cohen, eles sempre falavam, não, vamos embora, vamos superar, nós estamos com você. Então acho que foi isso que me ajudou a ter toda essa recuperação. Fora de forma, o atacante acredita que poderá estrear em 3 semanas e garante não ter nenhum problema físico. Mas acho que o mais importante é que a minha movimentação no campo é muito boa e eu estou apto a fazer qualquer tipo de exercício, não tenho dor nenhuma, não tenho restrição nenhuma. Então acho que tudo está encaminhando para que eu possa ter uma volta brilhante.